para mostrar para vocês. Essa pedra, ela é muito pesada, ela é muito grande. Ela é esquisita, uma pedra esquisita, né? Tô mostrando porque eu gosto dela. Ela tem uma pedrinha aqui dentro, ó. Tem uma pedrinha aqui. Não sei como foi para ali, mas tem, né? E olha, eu lavei com a VAP e ela não sai nem se mexe por nada, ó. Olha uma pedra bonitinha ali dentro, ó. Tem cristais, ó. Ela tem bastante cristais dentro. Eu já tava olhando nela, né? Eu fui procurar umas pedras que eu queria mostrar, mas nem sei onde tá. Umas pedras lindíssimas. Mas tem tanta pedra que eu nem sei onde que eu guardei. Daí eu peguei essas uma aqui para mostrar. Mas são diferentes, né, gente? São umas pedras sempre diferentes que a gente mostra. São lindas. Eu amo minhas pedras. Para mim não tem pedra feia. Olha. Não tem. Não existe, né? Não existe pedra feia. Elas são muito lindas. Olha um buraco ali. Já tentei ver o que tem lá dentro. Então, gente, não se esqueçam de inscrever no meu canal, de deixar seu like aí. Pode deixar seu comentário, quem quiser. Eu agradeço de coração a todos que estão participando. Toca o sininho aí para receber novos vídeos, gente. Eu sempre vou estar postando, mesmo quando eu não for no garimpo, porque eu tenho muitas pedras que já faz um bom tempo que eu garimpo, né? Só que eu não tava no YouTube. Então eu tenho muitas pedras para mostrar. Inclusive, eu tenho uma pedra que ela foi um machado mesmo. Ela veio com um dente. E eu vou mostrar ela. Ela tá guardada. Eu tenho que achar ela e mostrar. É uma pedra simples, mas que veio com dente. E eu vou mostrar ela. Sabe? Tem umas pedras bem diferentes mesmo. Gente, eu vou encerrar o vídeo aqui. Assim, ó. Nessa maravilha, né? Uma boa noite aí. Que Deus abençoe a todos, né? Um ótimo garimpo para vocês que vão nesse fim de semana. Com muitas bênçãos. E abraço aí, gente. E valeu!